acidente agora, caiu tudo aqui no mix. Cara, bora ver se tirar a gente aqui embaixo. Caiu tudo aqui no mix. A galera toda correndo para socorrer o pessoal que tá aqui, ó. Acidente enorme. Será que liga pro bombeiro para me ajudar? Liga, liga, liga. É bom, liga pro bombeiro.